Você jogou mal, fez aquela partida péssima, não foi nada bem, foi super criticado, chegou em casa com aquela sensação super ruim de não conseguir explorar o teu talento. E aí, como lidar com todas essas emoções? E uma dica fundamental que vai ajudar você a se recuperar rápido e conseguir aplicar o teu talento da melhor forma. Você quer saber sobre isso? Basta você continuar comigo até o final desse vídeo. Vamos embora dentro. Fala, meu craque, tudo bem? Ó, aqui é Carlos Bertoldi e eu sou o teu mentor e essa é a minha função e o propósito de vida, poder ajudar você com as tuas emoções, com os teus comportamentos, sensações, sentimentos dentro de campo. E como que eu sei tudo isso? Porque nos últimos 25, 30 anos eu estive dentro de campo. O cheirinho da grama foi a minha casa, foi a minha vida e eu sei muito bem o que é jogar sendo afetado pelo medo, sei também o que é jogar com confiança, cheio de segurança. Existiam dois atletas vivendo em mim. Esse atleta confiante, seguro, que era um atleta que se destacava, um atleta que jogou Libertadores, um atleta que fez as categorias de base todas no Atlético Paranense, sendo capitão, sendo referência, um atleta que jogou fora do Brasil, um atleta que ganhou premiações individuais, mas sei também desse atleta medroso, afetado pela crítica, afetado pelo medo de errar, pelo que os outros estão pensando. Esse atleta aqui, esse teve prejuízo, ficou sem clube, banco de reserva, e muitas vezes eu não soube lidar e dar a volta por cima de maneira intencional e consciente. Mas hoje na tua vida você vai ter uma informação muito importante. Informações essas que a gente traz dentro do CT Online, por exemplo, que é a nossa plataforma, a Netflix do futebol brasileiro, para que você possa ter mais acesso à consciência e à intencionalidade nas tuas atitudes e comportamentos. Por exemplo, tem muito jovem que ele deixa na mão, por exemplo, da espiritualidade, ele deixa na mão da superstição, do misticismo, da camiseta branca, da cueca amarela, elementos que Deus nos entregou na nossa mente, nos nossos neurônios e no nosso cérebro, para que nós possamos atuar de maneira intencional, inteligente e consciente. Essa é a nossa função com o CT Online, por exemplo, onde você tem treinos de todas as áreas que você mais precisa do futebol: tático, físico, técnico e mental. Vamos falar então sobre o erro que você tanto tem medo? E o que acontece e como reagir de maneira intencional, inteligente, consciente? Vamos lá. Ó, em primeiro lugar, você precisa considerar que o erro vai acontecer. Mas você pode escolher que tipo de erro você vai errar. Vou repetir. Você precisa considerar porque o erro vai acontecer. Ninguém é perfeito. O Messi erra, o Cristiano erra, todo mundo erra. Agora, você precisa escolher que tipo de erro. Veja o tipo de erro que o Cristiano Ronaldo comete, por exemplo. Não é o erro do desleixo, da desconcentração, o erro do despreparo. É o erro de quem está buscando fazer algo, é o erro de quem está querendo, é o tal e o famoso erro agressivo que a gente tanto fala aqui no Profissão Jogador. Então, em primeiro lugar, considere o erro e, em segundo lugar, escolha qual vai ser o teu erro. Se você errar tentando, buscando, fazendo com proatividade, esse erro vai ser respeitado. Então, você considerou o erro e você escolheu o erro. Agora, em terceiro lugar, vai vir uma das inteligências mais importantes que você precisa compreender. É aceitar o erro. Como assim, Ticão? Mas o erro vai me prejudicar? O erro pode me fazer perder oportunidades? Sim, se esse erro se transformar num estado emocional, afetar o seu próximo jogo ou afetar a sua próxima ação, aí sim esse erro vai fazer um estrago. Quando foi que o erro fez um grande estrago na minha vida? Quando vem aquela voz assim, ó, eu errei, e vem aquela voz assim, ó, você não pode errar mais. Se você errar, você vai perder chances. Essa conversa aqui é muito prejudicial. E eu preciso te avisar. Por que você precisa aceitar o erro com rapidez? Porque quando você aceita o erro, você já sepulta o erro e você já está pronto para uma próxima ação sem ser influenciado por este erro. Quando você demora demais e você fica discutindo internamente com raiva de você porque você errou, você está carregando na tua memória, no teu corpo, nas tuas emoções, o erro que você cometeu há 5 minutos atrás. E aí, o que vai acontecer com a tua próxima ação? O que você vai fazer? Você vai fugir do erro, porque o erro ainda está te assombrando, certo? Então, aceite o erro. E ó, importantíssimo, aceitar o erro não significa se moldar a ele, se conformar a ele, se adaptar a ele.
não é conformidade, certo? Ah não, mas tipo, eu não tá me acomodando, não. Acomodação é diferente de aceitação. Você aceita para crescer e melhorar, certo? Se acomodar e você errar, diz assim, ah, não tô nem aí, tanto faz. Não, o aceitar é dizer, beleza, eu aceito o erro, deixa eu já me concentrar para acertar. Isso aqui é aceitação. Acomodação é dizer, ah não, beleza, eu errei, tanto faz, se eu errar a próxima também não tem problema. Isto é acomodação. Você entendeu a diferença? E assim, o que que acontece demais com um atleta que não aceita o erro e que muitas vezes fica ali se xingando, ele fica se condenando? Presta atenção, se cobrar é bom. A cobrança significa que você tem uma percepção do seu talento. Isso é fundamental. Eu sei que eu posso mais e não consegui. Isso me frustra e eu tô me cobrando. Positivo. E como é que é a voz da cobrança? Chicão, você pode mais. Você não podia ter errado aquela bola daquele jeito. Você é bom, cara. Você é incrível. Poxa, como que você jogou esse jogo tão ruim se você tem essa condição? Vamos melhorar. Isso é cobrança. Condenação é isso aqui, ó. Ah, cara, eu acho que eu não sou tão bom assim. É, eu acho que eu vou abandonar. O fulano lá é melhor do que eu acho. Isso aqui é condenação. Isso aqui é se julgar. E você precisa saber a diferença entre cobrança e condenação. Em primeiro lugar, considera o teu erro. Em segundo lugar, você aceita o teu erro, certo? Você tem um nível de aceitação com o teu erro. Não tem problema você aceitar o teu erro, certo? Você não precisa se acomodar a ele. Isso aqui é fundamental. Você entende isso? E aí, a partir disso, você pode, então, se cobrar. Isso é positivo. O que é negativo é você se condenar. Saiba fazer a diferença disso dentro de você. Você entendeu isso? Esse vídeo abençoou você. Então, vou fazer o seguinte. Você vai curtir esse vídeo. Você vai comentar esse vídeo aqui. Ticão, fiquei até o final. Sou 1%. Se você é nosso aluno lá do CT Online, coloca lá, Ticão, sou aluno, CT Online, 1%, tamo junto, deixa aí o teu nome. É sempre bom ver, ouvir e ler os comentários de vocês. Certo, meu craque? Deus abençoe. Bora pra dentro.